Foda-se, caralho. Já tô, já tô. Eu morro logo, não gasto balas nenhuma. Palita! Ah, estamos muito fortes agora, na última que ganhamos os bolsos. Olha o Mike. Já ganhamos? Já está? Já tem bola. Já está ali o Michael. O Michael já não tem bola. É o Michael gritou. Michael não tem bola. Tem bola? Tem. Não tem não. Tem, tem. Não tem não. Pelo barulho que ela está a fazer. O Michael, sai daí e anda para cá. Anda cá a ficar-me. Ele também não? Olha a máscara aí. Vai lá que ele não tem! E o Tó também não! Tem, tem! É a cachaporra? É a murra agora? Murra enquanto pé! Ele não tem, ó Tó! Uma faca! Não, não, ele não tem, é sério! É essa, caralho! Não tem mais nenhuma! Também ninguém me matou por acaso, mas fiquei sem bolas, foda-se. Também eu, já também fiquei sem bolas logo ao princípio. Pois dá um caralho, era este Tiago e o Diniz daquele lado. E eu ali sem os pneus assim, eu não conseguia mexer. Eu também, e ele avança, e ele ali no autocarro e ai o caralho do fodido. E o autocarro era só assim, tu. E tu, foda-se. Estava ali eu assim, estou fodido, caralho. Perdi o vídeo e me para ali. Deixei-me para ali. Diniz, bora. Tenho aqui muita bola ainda. Manda mano com um. O que é que tem? Mais ninguém tem? Mais ninguém tem? Então vai embora, troca aí. Opa! Vira-se ao contrário. Olha, está aí uma. Toma. É poucas bolas para cada um. 5 bolas! Dá para matar. Michael, toma. Tem 7. Estou cansado para caralho agora. Não foda. Puto, tenho 5 bolas. A minha respiração até estava... Parece que estava nervoso. Estava todo cagado ali, foda-se. Tu tens aqui tantas ainda. Ah, tens dois. Agora se caralho. Só se tipo o autocarro tem um custo. Foda-se, caralho. Foda-se. Ixi, tu aqui, eu estava escondidinho e vais me tratar no pé. Quem? Tu? Eu? Ah, no apenas jogo. Tô, toma. Eu assim, caralho, um gajo que começa a estar todo escondido, mas não, está lá o pezinho. Já vê como é que tinha folha de fora. Poupas agora. Vamos jogar mais? Tu tens aqui bolas aí. Tem que ser bem poupadinho agora. É, ele não tinha bolas. Ele tinha queda em equipe. Vou expor no início ele assim, eu tenho bolas. E o Michael não tem, tu não tens bolas, mas não. Já tenho algumas. Abre isso. Eu tinha morrido. Olha só, puto, tu és um estratega do caralho. Sou, na vez que eu morro logo é nisso. Eu pensei que era o contra 3. Ele veio uma no pescoço. Duas no braço, já aqui, já aqui. É que eu pensei que era o que eu pensei que o Tó estava morto. Eu pensei que era um dali disparar, um dali do autocarro. Eu não sabia. E eu, assim, morri. Eu morri 3 vezes. Eu não fui uma de mansura. Eu já estava no autocarro à espera, eles assim, ele não tem bolas, vai lá, vai lá. E eu à espera que ele vier. Já me isso. E tudo para ali. E a seguir, o Jorge. Ainda não foi, mas aquele ali acima. Aquele ali acima é que faz chover. Hã? Aquele ali é que faz chover. É bom, é subir. Mas eu gostei mais daquele. Gostei mais. Andaste a rastejar e tudo. Foda-se, este aqui é o porque um gajo neste. Para ver o outro também tem de ser visto. Tem 6 bolas, então é, um vai pelo meio e o outro. Vamos tentar.
Pelo menos isso vai estar aqui para o carro. Eu agora, se matar, eu fico na mesma. Então eu vou para. Quer ir para onde? Eu vou para ali. À direita, então eu fico no mar. Morrer, fica na mesma, posso dizer? Já? Yeah. Eu quero ver um tiro no braço e não disse nada. Bora! O autocarro é fixe porque tem vidros. Alguns sítios têm vidros. Está às 8? 3! Está o Ribeira e o Nuno está aqui ao pé de mim. Está escondido. Estratégia. Agachado. Está aqui, está aqui. E o Ribeira está aqui. Bora, bora. A ver? Está por cima, por cima, por cima. Por cima. Acabou. Pá, ainda tenho bolas. Matar o motorista. Ele ainda está. Tinha bola, não é? Tinha bola. Podia matar o mais, não tinha bola. Vocês têm de limpar isto, não é? É. Vou botar aqui, caralho. Não, tipo limpar as manchas das bolas, não. Ah não, isto é a Deus, é verdade. Se comeres essa merda, cara, não faz bom. Já morreu o motorista ou não? Isso já não tem nada. Aquela bala uma certa amanhã não podia jogar, puto. Não gostei, foda-se, morri umas poucas vezes. Mas eu cheguei à conclusão que eu sou um gajo muito justo, não é? Porque...